dia! Estamos nós aqui diretamente da Chácara Família Coração, para mais um dia de plantação. Eita, nós que planta, planta. Animação, é. Não, rapaz, que isso. Ai, olha aqui, não, olha, acordamos, olha a fileira de animado. Olha a fileira de árvore para nós furar. E... vamos lá então, vamos começar a plantar aqui nossas rabo de raposa. Lindonas. Bichona, vamos colocar isso na terra. Eles não caíram, não. Eu falei que o coração montou, vamos deixar aqui. Esse vento vai derrubar as bichinhas, mas não, gente, ó. Todas aí. Deixamos pra hoje, porque ontem já foi muito buraco ali, né? Na cerca e plantando coco, enfim, deixamos pra hoje. Então nós vamos plantar ela aqui, assim, vamos dar uma distância aqui de mais ou menos aqui uns 2 metros aqui do muro, né? E mais ou menos 5 metros aqui de distância entre uma e outra. Uhum. E outra coisa, pessoal, esses coqueiros, isso não é árvore, né? Coqueiro. Palmeira. Isso não dá raiz grande, viu? Isso aqui o pessoal planta ela perto de casa, não estoura nada. Não, a raiz dela afunda, não espalha assim. Igual do outro coqueiro que nós arrancamos, a raiz vai um pouquinho pro lado, mas vai mais pro fundo. É. E não é de. Não dá raiz grossa, raiz ela fina. Não consegue, não estoura as coisas, né? Porque é uma raiz. Não tem mais, força, raiz fraquinha. Mais fina, né? É. Uma palmeira já velha, já, né? Já tem bastante. Tem bastante tempo para ela chegar a esse tamanho aqui. E não, uma ventania, bum, você vê que derruba. Derruba esses trem, porque ela não enraiza igual árvore, né? Igual aquelas gameleiras que rebenta tudo. Ah, o pessoal ontem falou, gente, do flamboyant. Não, não pode plantar aquilo aqui não. Bom dia pra vocês. Ontem eu vi uns dois comentários ou três falando do flamboyant, que tem demais, gente. Nossa, aqui tem bastante. É linda, linda. São lindas. Uma árvore bonita. Eu acho ela bonita desde a raiz ali, o tronco dela, sabe? E a galhada dela por baixo, assim. As folhas, eu acho ela toda bonita. Ela também dá uma floração bonita, mas ela é gigante. Ela é gigante, ela raiz tem uma dela, raiz, tudo. Sabe? Depois então... nós vamos passar aqui numa rua, que eles... foi, eu acho, quando fez aqui o... esse... quando loteou aqui essa chácara, eles deram, não sei se foi a prefeitura que deu essas mudas de gameleira para plantar na frente da chácara, menino, mas... gameleira eu não sei bem qual que é, não. Gameleira aqui tem uma raiz, menina, que está arrebentando tudo. Vamos passar. Nossa. Lá e vou mostrar para vocês. Fica bonito, é uma árvore grandona. É, tem árvores que são lindas, né? Mas tem que tomar cuidado. Se aquilo é para plantar em fazenda, que lá não tem condição, não. Arrebenta tudo. Então, só para tranquilizar vocês, né? Sempre que nós estamos plantando aqui, vocês sempre falam, né, pra gente tomar cuidado com a raiz. E sim, gente, sempre quando a gente vai plantar, sempre temos que dar uma pesquisada, né? Saber direitinho, para depois você não ter danos aí na sua casa, né? Na sua fundação ou no seu muro. Ou até mesmo assim. Ai, caiu. Que dó! Só porque eu falei aquela hora que não tinha caído. Até mesmo quando você não tem muito espaço, né? Aí você planta uma árvore que depois ela fica gigante, aí você fala, nossa, já tomou conta do meu espacinho todo. Então, assim, a gente tem que plantar com cuidado, né? Dar uma pesquisada mesmo. Essa que nós plantamos, as duas que nós compramos ali para plantar, da árvore chorona, que é calistênio, se eu não me engano, o nome que o rapaz falou, o Rony tem dela ali, então a gente já... É, e essas do Rony já tem muito. Já sabe como anos, que é. E ela é uma árvore assim, ela é um poste pequeno, né? Poste pequeno, é. Essa, você tem que controlar ela na poda, né? É, mas assim, gente, temos que dar uma pesquisada, né? Porque senão depois a gente tem problemas. Mais uma vez, cavando, né, amor? Chacra. Você trouxe mais alguma coisa? Ah, trouxe a pata, essas coisas. Também nós temos esterco aqui, gente, no carrinho, ó. Pra colocarmos, né? Esse esterco aqui que nós pegamos lá na fazenda do rapaz lá. E nossa, pegamos bastante aquela vez. Usamos. O Rony já colocou nas plantas dele lá algumas vezes. Tem usado nos canteiros, graças a Deus. Temos ainda um pouquinho ali ainda, né, amor? Aí o Rony falou com o homem assim lá do lugar que nós vamos pegar lá. Ele trabalha lá, né? O seu Eliseu conhece o dono da fazenda lá. E aí chegamos lá, o rapaz... prometeu um peixe já pro homem. O moço que fica tomando conta lá. E o Rony prometeu um peixe pra ele. Falei, Rony, você separa o peixe do homem? Senão não tem como ir lá buscar mais esterco, não, viu? Vamos levar o peixe dele, do senhor. Acho que mas... separou o peixe dele ali. Separou? Não, ele falou que vai pegar o peixe dele, que aquele ali, ele... já. É, ele falou que vai...
que vai pegar agora nessa próxima. Ô, gente, o Rony pesca direto. Pega uns peixão. Nossa, mãe. Cuidado. Isso, ó. Arrumamos os ajudantes agora. Micaela, não fica perto não, viu? Okay. Vem pra cá. Ah, menino, bruto. Isso, ó. Não, é aí dentro mesmo, é esse buraco todo aí. Isso. Aê, rapaz. Agora a Micaela tira, vai, Micaela. Arrumei uns ajudantes brutos agora. Pera, Adri, deixa a Micaela tirar. Aí, ó, o Adri vai lá com o enxadão, ó. E a Micaela na pá. Aí sim, aí nós termina rápido, hein? Olha, ele está... A vaca? Que? Ó! Vaco! Você vai fazer barroco com nós? Que as vaquinhas chegaram aqui para nós tirar leite e elas vêm sozinhas para você ver. Né, mimosa? Neném. Agora elas estão felizes comendo uma graminha verde, ó. Aqui em Uberaba tá chovendo bastante agora, ó, como é que tá ficando tudo verdinho a grama. Isso, meninada bruta. Tchê. Aqui os cantinhos, tá bom? Ó, ó. Cantinho? Eu achei que ele tava no meio. Ó, porque nós temos que limpar os cantos, ó. Aí você fez os cantinhos, você vem pro meio, ó. E você começa daqui pra lá, ó. Tá vendo? Pra ficar fácil pra você, ó. Agora tem que tirar. Quer tirar, Micaela? Ou quer dar a mamãe pra tirar? É, tira. Eu quero tirar. Não, eu tiro, você que raspa. Isso, tira um pouquinho pra não pesar. I'm gonna put it on for you. Isso. Muito bem. Essa picareta é pesada demais, né, Adri? Hã? Só o peso dela já é difícil. Quando tiver perto, não pode bater, tá bom? Deu outra cara essa grama verdinha, né? Gente, já tá ficando lindo. Ó, depois eu vou lá de pertinho pra mostrar pra vocês. Plantamos lá. E agora estamos aqui no fundo da chácara, gente. Vamos plantar na frente. Ah, é? Na frente. Vamos plantar as outras, né? Agora, só falta as outras duas ali. Acho que deu. Prontinho. Gente, a nossa árvore tá bem tortinha. Mas nós vamos escorar, tá? Nós vamos depois colocar uma escorinha aqui para ela crescer um pouco mais certa, né? Que ela tá bem, ó. É o jeito que ela estava lá. O cara colocou assim, ela escorada, mas aqui ela ficou toda do outro lado da cerca. Então nós vamos ter que dar uma escorada para ver se ela fica assim um pouco mais reta, né? E a outra tá lá no cantinho lá. E depois nós vamos ver um pequeno porte que dá alguma floração pra gente de repente colocar entre. Mostrar pra vocês aqui como ficou. Nossa, já deu outra cara, gente. O coração tá terminando de acertar ali a terrinha, né? E eu recolhi também o excesso, claro, de terra que tava sobrando ali, gente. Já levamos dois carrinhos e tem um cheio ali pra levarmos. É terra que depois eu vou misturar esterco, né? Compostagem e aí fazer uma terrinha bem boa pra gente colocar nos vasos. O que vocês acharam? Nossa, eu achei que deu outra cara. Ai, que lindo. Nossa. Aí depois, talvez, nós, não sei, gente, nós vamos comprar mais e fazer aqui dos dois lados, né? Vamos fazendo aos poucos e decidindo também, né? O que a gente gostar mais, né? Nós vamos pensando aí. Mas olha, deu outra visão, eu acho. Ficou bem bonito, viu? Bem lindo. Acabamos, gente, de sair da Semig.
Viemos aqui fazer novamente o pedido, né? O tal do pedido. Agora eles deram até dia 6. Dia 6. Dia 6, minha gente. Mas espero, né? Eu que eles possam ir antes, né? E não nunca dia vão. 6. Nunca vão, né? Na verdade, da outra vez eles deram até dia 23. Vieram dia 20. Vieram dia 20... 26? 27? É, na segunda-feira. Enfim, então, nossa, mãe. Mas viemos, fizemos ali o que pediram pra ser feito. Fizemos lá o muro, né? Tá... Muro não, a cerca. A cerca, dividimos como eles queriam. E Deus abençoe que dê certo agora, né? Enquanto eu dei uma passadinha aqui no correio. Passamos aqui no correio pra pegar. Esses dias alguém comentou, né? Nubi, mandei um negocinho pra sua menina, chegou lá. Gente, esses dias eu não tava tendo tempo de passar aqui, sabe? Na verdade, fui, né, na minha mãe, e aí hoje já é quinta-feira. Eu cheguei na segunda e só agora que eu tô vindo aqui. E aí, enquanto eu entrei, o coração tava aqui lendo um comentário. Aí ele quer falar. É. Eu vou mandar aqui, ó. Mandar um grande beijo aí, um abraço aí pro Lucas Alvim. Que ela escreveu, na realidade, quem escreveu foi a... Deixa eu pegar aqui. Nem, ela falou quem era? Regiane era Andrade. Ela não falou ser filho, não. Ela disse que assim, ele é fã do coração. É, vou mandar um abraço e um beijo pra ele. Então, falou de onde? É? Não, não falou. Lucas Alvim. Grande beijo pra você aí, um grande abraço aí pra você. Abração. É, muito obrigado aí por você nos acompanhar aí. Diz que ele não perde nenhum vídeo aí. Seu um grande fã. Abraço aí pra... Um grande abraço, um grande beijo pra todos vocês, né? Que nos acompanha, que nos segue aí. É, que nos carinho, mandam, né? Que nos mandam mensagem de carinho. Aqueles que torcem, né? Pelo nosso sucesso, pelo sucesso de todo mundo. Um grande abraço pra vocês, um grande beijo pra todo mundo. Especial sempre, pro Lucas Alvim. Sempre um abraço pra vocês e o nosso agradecimento, né? Sempre por assistir, acompanhar, apoiar, porque tem pessoas que se preocupam com o crescimento do canal, quer ajudar de todas as formas, né? Mas são vocês também que só mesmo assistem, só não, já nos ajuda, né? Assistindo e deixam aí seus comentários, de todo jeito, na verdade, né? É uma ajuda, uma contribuição, é um apoio. Então nós somos muito gratos e pedimos a Deus que só Deus pode retribuir, né? Tantas pessoas que acompanham, têm esse carinho pela gente, é só mesmo a nossa oração, como diz minha mãe, né? Deus que abençoe todos vocês e retribua, sempre em dobro. Passando por aqui pra mostrar pra vocês aquela árvore que o coração tava falando, gameleira. Gente. É essa aqui, ó, essa grandona aí, ó. O tamanho disso, como é que planta isso? Vou mostrar por aqui, que dá pra... Você planta isso num passeio de sua casa. Nossa, mas é bonito, isso, hein? Isso foi a prefeitura que deu essas mudas aí de gameleira. Não, que doideira. Muito... Olha pra baixo aqui mais. Aqui. Muito gigante. Não, essa aqui tá parecendo que é flamboyante, tá? Dali tá parecendo que é. Mesmo a flamboyante também. São árvores lindas, mas... Sim. Muito as gigante. As indicações gameleiras do lado esquerdo. É. Olha a raiz disso. Olha aí. Está arrebentando tudo. Não tem condição de plantar um negócio desse, não. Isso aqui é só para fazenda, esses lugares. Né? E um tronco, ó. Tá cansado? Cansado. Tá cansado? Mais bebe um café que tá desperto. Mais uma notícia ruim. Mais uma notícia ruim, minha gente. A gente ri para não chorar. Né? A gente ri pra não chorar. Temos um pipinão aqui no banheiro. É. Que nem usamos ainda, né? Que nem... Na realidade são uns dois, né? É. Só que esse aqui é o do nosso quarto. Eu achei que seria o mesmo problema lá no banheiro dos meninos, que tá vazando no cano, ali na emenda do cano que vai pro vaso. Só que nesse aqui não, esse aqui o problema é mais sério. Esse aqui o problema é seríssimo. Um aguaceiro, gente, que tá aqui. Tá vazando na parede. Vou mostrar pra vocês aqui. Eu não sei se vai dar pra ver, mas mostra a água aqui primeiro. Acho que sim, né? Acho que não, sim. A água aqui vai dar pra ver. Né? Vendo aqui, ó. Não dá, aqui assim, ó. Vou mexer aqui, ó. Tá todo cheio de água. Ó. Mas ele não tá vazando aqui, não é aqui. Lá no dos meninos, tá vazando aqui. Eu vou pisar aqui, ver se já entra por aí. Tá vazando bem aqui. Eu movi aqui a tampinha, ó. O dos meninos tá vazando aqui, então... Mas o dos meninos, peraí, só um negócio. Lá nos meninos tá vazando só na hora que já dá descarga. Só na hora que dá descarga. É. Aí, nesse aqui, não sei se vai dar pra ver, tá vazando direto. Então, olha... Ah, tá a marca.
marca, tá marca aqui e tá aqui. Então, provavelmente não, né? Certeza que esse vazamento tá antes da válvula hidra aqui, ó. Então, provavelmente ele tá por aqui, né? Ou aqui, ele tá por aqui, sim. Provavelmente na emenda, né? Então, ó, a parede já tá toda molhada, ó, já tá toda umedecida. Então dá pra ver aí a marca, né, então, gente? Tem uma marca aqui, ó. Aqui pra cima não vai dar pra ver direitinho. Lá embaixo que dá pra ver melhor. Lá embaixo dá pra ver mais. Então, esse vazamento aqui... Aí, ó. Tá vendo? Esse vazamento provavelmente tá aqui. Tá aqui, porque daqui pra cá não tem água, né? Sem água. Daqui pra cá que fica com água. Então, é remover aqui e ver onde tem esse vazamento. Se precisar abrir a parede, provavelmente vai ter que abrir um pouco a parede. Mas vamos checar aqui depois, né? Nós costumamos descobrir, gente, porque demorou um pouquinho. Agora tá mais visível ali, né, amor? Demorou um pouquinho pra realmente molhar a parede. E nós conseguimos ver ali. E aí nós estávamos aqui vendo essa água aqui, imaginando que estava vindo daqui. Aí nós puxamos essa água, secamos com o pano e ficamos aqui vigiando, né, amor? Literalmente, gente, passando o pano para ficar bem sequinho e ver de onde é que ela está vindo. Ela tá infiltrando por aqui, ó. Aí, debaixo do rodapé aqui. Aqui tá tudo molhado, gente. Aqui. Então aqui, tá vendo? Aqui dá para ver bem. Ali tá estufando? Aqui parece que tá estufando. É, porque tá enchendo de água. Ali tá estufando, parece, gente, ó. Aí que nós fomos entender. Aí essa água nós já rascamos algumas vezes e aí continua enchendo. Porque aqui, ó, aqui como o cano tá descendo assim, então ela vem escorrendo pelo cano, né? Vem escorrendo, escorrendo, escorrendo. Aí aqui já não tem mais o recorte do cano, então ela vai juntando aqui até sair lá embaixo. Então, esse vazamento tá aqui, ó. Tá aqui na válvula hidra. Por dentro, né? Porque não tá saindo aqui pela parede. Tá por dentro da parede, já tá escorrendo pelo cano lá. Então, abrir aqui, né? Nós puxamos, fomos lá pra minha mãe, chegamos, já tava alagado de novo, né? Esse rodinho, eu não gostei muito desse rodo, não. Por quê? Bastante água, olha só. Vou jogar aqui, vou jogar na pá. E já mandei mensagem pra ele, já mandei... foto aí, tá? Porque é o seguinte, isso aqui tem que ser arrumado rápido, porque atrás dessa parede aqui tá a sala. É. Né? E se isso aqui der infiltração, aqui for dando infiltração, não sei como é que isso aqui vai estar, né? Pode afetar a pintura lá da parede, lá de lado, lá de lá, né? A como aqui, ó, aqui já tá molinho, ó. Isso aqui a pintura já tá bem molinha, já tá bem, a parede aqui, ó, onde passou a massa, já tá bem mole. E aí, se der problema, aí tem que repintar a parede toda, né? Aqui, olha. Nós puxamos aqui a água, gente, ó. Com a água fica minando. Passamos o pano, né? Pra gente tentar mostrar pra vocês. Ó, aqui, tá vendo aqui, ó? Eu não sei se vai conseguir pegar, né? Ela desce por aí, ó. Atrás do rodapé. Ela já tá minando aí. Não, deixa juntar agora. Já secou, agora deixa juntar. Ela aqui, ó. Juntando aqui, gente, ó. Aqui já tá dando bolha na parede, olha. Ó. Aí? Aqui já deu bolha, já tudo pra cá. Ah, já tá arrebitando já. Aqui também, parece que desce um pouquinho, ó. Aqui. Não, ele mesmo. Aqui, ela tenta vazar, né? Aqui, ó. Ó. Ó, já tá juntando, ó. É, bastante água tá saindo. Por isso que junta daquele tanto, porque tá descendo uma quantidade considerável, né? Dá o pano aí, fazendo favor. Não dá muito bem pra ver ela descendo. Não. Aqui no vídeo parece que não dá pra ver não, gente. Aqui, ó. Mas enfim, ela tá bem por dentro, aqui por trás do rodapé. Deixa eu mostrar pra vocês, gente. Olha isso. Nossa, mãe, viu? Vai.
Caiu um corobão. Já começou, na verdade. Já começou. Eu corri lá e coloquei minha sementeira pra dentro. Não tá ventando não, mas se ventar eu tenho uns vasinhos lá que podem ficar danificados. Claro que não comece a ventar muito, né? Chuvinha boa, hein? Gente, que... Chuvinha não, chuvão. Tá parando agora, mas foi um toró. E aí estamos daqui, né, puxando a água, que entrou bastante aqui, choveu de vento também, então puxamos a água. Tem que lavar aqui, mas vai ficar para amanhã, né? Ô, gente, a chuva ajudou, né? Deu para tirar um pouco grosso. E aí, nós aqui só observando o jeito que a água tá correndo, eu fiquei preocupada, gente, que a água tá indo lá pro... vai tudo pro meus canteiros, gente. Ficou meio que alagado, enquanto, sabe ali enquanto, entre... aquele monte de brita tá barrando lá. É, tem um monte de brita ali, de areia, deu uma bloqueada na água, mas eu penso que ali em volta, assim, ela passou. Eu vi daqui, entre os canteiros, né, com bastante água. Nossa, mãe. Ela vem assim, ó, dali, ó. Ela vai descendo, fazendo a curva ali assim, gente, ó. Desce ali. Enfim, deixa a aguinha, né, tá bom. Deixa. Depois a gente vê o que, chuva, que a gente faz ali. Cara, de repente a gente faz uma fileirinha de bloco e bloqueia ali. É. Pode não sei. Pôr. Guia lá depois ela pro... Não sei, gente. Depois a gente vê isso, né? A gente vai organizando as coisas de acordo que vão sendo necessárias, né? Agora nós estamos aqui com as caixas, as últimas caixas que nós fomos lá em Valadares buscar. Vamos abri-las. Essas caixas, assim, não sei. Gente, eu não lembro. Não lembro, porque foi eu que fiz. Roupa, né? Coisa de algumas coisas de cozinha. Uma lanterna. Uma lanterna. Uma lanterna. E essa lanterna é forte, hein? Ó. Você comprou pra trazer? Uau. Comprei. Carregar dentro do carro, né? Que massa. Ah, carregar o USB. Ela recarrega. Isso é bom, né? Legal. A gente viaja muito aí. Lanterna é sempre bom ter, né? Sempre bom. Quero abrir aqui essas caixas. Estão aqui desde o dia que nós chegamos. E vamos abrir agora pra tentar já... Já vamos empapelando, né? Deixa eu pegar ali uma caixa. Empapelando e juntando lá com as outras bagunças, né? Companheira das bagunças daqui. E coração dessa vez, olha, comprou um papel. Tem papel bolha aqui também ou só? Ah, tem, tá fofinho. Pra embrulhar, ó, que legal, gente. Embrulhou bem embrulhadinho. As cocitas. Vasilha. Essa aqui a companheira dela já veio, que é uma tigela bem grandona. Aí faltava as menores, né? Que é um jogo. Vou fechar aqui com a abrinha, só um monte de perguntas. Tô tirando esses aqui e... As roupas, depois a gente... As roupas. Depois a gente abre. Bastante roupas. Aqui, ó, a tampinha daquele negócio lá, daquela de madeira. Ah, é isso? É. Ai, tomara que seja. Vamos pegar ela. Pega lá pra ver. Tem que pegar um negócio pra cortar também, pra gente tirar. Isso aqui é só... Hã? Não, isso aqui não. É só papel mesmo, né? Não é. Ah, não é não? Essa aqui é uma grande. Ué, essa tampa de... Ah, essa tampa, a base dela, eu acho que é uma branca. Uma branca? É, essa aqui é menor. Acho que é uma branca. Menina, essa fita aqui... Que tira danada, hein? Essa fita gruda no dedo da gente. Ela roupas, tem linha nela. Minha cestinha, bonitinha. Ó. A base dela. Eu achei que essa aqui ia quebrar. Você colocou assim só por... Coloquei ela, mas já colocando, achei que ela ia quebrar. Porque olha só, gente. É muito fino. Quase tá. Porque às vezes não quebra na viagem, quebra com a gente. Porque não é que a gente vai desempacotar, então tem que tomar cuidado. No mais é roupa, é? Não, a roupa tá protegendo, né? Nossa, menina, que papel bom você arrumou. Esse aqui é grossão, hein? Isso aqui pode ir pra composteira, sabia? O papel aqui. Porque a compostagem, né, gente, não é só porque pro adulto, pra você ter aquela terra, aquela terra boa pro sua horta, pro seu jardim. Na verdade, é um estilo de vida, né? Porque tem muitas coisas que você, ao invés de jogar pro lixo, você joga na compostagem e faz bom uso, reaproveita, né? E não vai pro lixo. Então, na verdade, se você puder fazer, é muito bom, né? Se você puder reciclar o material, muito bom.
Mas pano aqui pra você. Pano de prata? Ah, rodo. Isso aqui é uma árvore natal, eu até pegando. Ah, é? Deixa eu ver. Vou mostrar pro pessoal. Ai, é uma árvore! Linda! Eu acho que são duas dessas daqui. Nossa, que bom que não quebrou, viu? Como eu tava com medo, porque é uma partezinha delicada aqui, ó. Ela liga na nas luz, emendas, né? É, ela liga e fica bem bonitinha, viu? Ah, que maravilha! Ai, que maravilha! Como eu tava esperando isso aqui, gente! Tava esperando! Não quebrou também. Que maravilha! Porque a minha outra quebrou, eu falei pra vocês, né? Chegou então a minha French Press. Essa aqui vocês conhecem, antiguinha, já tem ela, já tem, ó, um tempinho. Marcos, velho, embala tudo, embala. Aí sim, hein, gente? Podia ter deixado aí mais coisa pra ele embrulhar. Meu milho. Comprei isso aí porque a Micaela ama comer o milho, né? Olha o tamanho da bicha aqui. Essa forma, mas é forma... É grande. É muito boa essas formas. Fazer uma marionese. Ah, não é não. Achei que era. Não é não. Ó. Não quebra nada. Nossa, não quebrou. Ó, panelas aqui, vasilhas, ó, da Le Creuset, ó. Vasilhas. Você não vai precisar comprar pelo resto da sua vida. Ai. Pelo menos uma coisa eu me livro, né? De comprar panela. Vasilha, né? Vasilha de porcelana. Eu acho que você pode cortar essa caixa, amor. E já veio, ó. Este criança antiga, viu? Essa é antiga. Essa é antiguinha, gente. Tem aqui um ano? Hã? Tem não. O meu compadre fez, gente. Mas isso aqui foi assim que eu cheguei lá, ué. Foi 2000 e... Isso aqui foi... 2009? 2009, é. Ah, achei a base aí. Dela. Achei, minha gente. É mesmo? Aí, ó. A base dessa daí é uma queijeira. Eita, mas esse homem embrulhou bem, bem embrulhado, viu? Se ter deixado é tudo lá pra ele embrulhar. Ela tem a parte de madeira por dentro e por fora o cerâmico. É linda! Olha, gente! Ó, mais daquela panelinha, ó. Mais Le Creuset. Que linda! O joguinho resto do jogo, né? Uma queijeira ou uma boleira, se o bolo for daqueles miudinhos, né? Eu amo um bolinho pequeno, viu? Pode ser também, porque não? Porque eu sou dessa, gente. É o jogo, né? Daqueles, né? Hã? O joguinho, né? É. Ui! Nossa, isso aqui quase caiu. Isso aqui é uma meleira. Meleira. Olha, a bicha nem quebraram. Nossa, deixa eu mostrar pro pessoal. Ó, não tá nem o pão de pão, quebrou aqui por dentro. Ó. Ai, que maravilha que não quebrou. Ai, que maravilha. Ó. Ainda bem que eu dei aquela pra minha mãe que foi pra lá, porque eu já nem lembrava dela que eu tinha essas aí, tinha comprado essas pra trazer. Ó o precinho lá. E comprei pra trazer mesmo essa, viu, gente? Ó, tá até o preço ainda, porque... R$12,99. São, eu achei muito linda. Ela tem um detalhe aqui, ó. Mostra aqui. Dourado aqui, ó. Por dentro aqui, ó. É, por dentro, é. Que linda que eu achei, viu? Tem outro aqui, né? Então eu comprei. São dois. Aí sim, a gente compra com medinho de não chegar, intacto. Ah, mas aqui chegou. É o coração, empacotando, menina. Aí sim, hein? R$12,99 também. Linda, linda essa. Nossa. Então já põe lá dentro, ela... Ó, tem até a nota fiscal, se você quiser devolver, ó. Vou lá devolver, não gostei não. Lá da Home Goods. Aqui, ó, mais aqui. Capa aqui pro aniversário do Rony. Ah, gente, isso aqui é umas capas que eu usei em festa lá, em decoração. Poxa, não é capa, é bandana. Bandana, que essa aqui vai só na parte de trás, sabe, da cadeira. E aí eu falei com o coração, vou levar só pra eu... É, enrolar as coisas, colocar, é, porque você tem que colocar muito tecido entre, né, gente? Como as minhas coisas, a maioria era de quebrar. Então, quanto mais tecido viesse junto, melhor. Documento dos. E aí o Rony vai fazer a festinha dele de aniversário. Mas... Eu falei, aí, Rony, ó, você já tem a decoração. Pronto. Aí, se você quiser. É uma bandana, tá vendo? Eu acho que é bandana que chama, já tem muito tempo, nem lembro mais. Que é só o pano assim que você amarra, sabe? Atrás no encosto da cadeira. E fica bem bonitinho.
nosso quadrinho, ó. Qual quadrinho? O quadrinho que a Paulinha, ah, que a Paulinha fez. Nossa, pessoal, que lindo, gente. Que a Paulinha fez, a esposa do Dudu. Gracinha. Pra colocar assim, ó. Os documentos em cima. Em cima da mesa. Ó, Paulinha, chegou intacto, lindo. Chegou intacto. Bonitinho. Que beleza. E essa panelona elétrica. A panelona que eu tava doido querendo. E essa aqui faz, ó. Essa é aquela lá, gente, que faz devagarzinho, né? Cozinha faz bem devagarzinho. Faz desgramar. Tem uma outra aqui que eu comprei, ela é boa, ó. Que ela é muito grande, né? Nos tempos chuvosos, pra nós, novinha. Ó. Ah, a chapa. Uma chapa de... E essa aqui é de cerâmica. Novinha. Comprei ela no Walmart. Quer ver quanto eu paguei nela? Ela tava na promoção lá. Foi coisa baratinha que eu paguei nesse negócio. Não sei quanto foi, não, mas eu paguei. Baratinho. Baratinho que é bom. Você aqui que tava lá na prateleirinha que você ficava vendo pelos vídeos assim. E eu ficava atrás, meu. Ela toda engordurada. Meu regadorzinho, né? Regadorzinho, ó, pra você ver. Aí, ó, seu regadorzinho. Ai, gente. Tão bonitinho, não é? Agora. Aí, e ela veio recheada, né? Eu custei abrir a bicha. Custei abrir, mas é muito boa essa panela. Muito, muito boa. Mais formas. Ah, essas são aquelas do fundo removível, ó. Muito boa. Quer fazer uma tortinha, né? Muito boa. Deixa eu botar essa aqui lá dentro também. Né? Essa aqui. Quebrou? Você acha que quebrou? Pelo barulho, eu sei que quebrou. Quebrou. Também tava lá embaixo, gente. Ah, não! Amei, senhor! Vou fazer o... É porque essa aqui, minha gente, ela é uma forminha que tem o fundo removível. Nossa, eu fiz demais, como chama, pão de mel pra vender. Usei demais essa forminha, tá? Ela tem aqui, ó. Tem até várias aqui, porque tá solta aqui, paninha, ó. Tem seus paninhos lá, ó, que eu trouxe. Trouxe. Então eu fazia o pão de mel aqui, e na hora que eu tirava o bolinho aqui, era mamão com açúcar, gente, era bom demais. Só agora levantava aqui, isso aqui, ó. Eu acho que é só coisa... Não. Ah, aqui também, ó, que eu trouxe, também que tava querendo. O quê? Aqui, ó. Os negócios de Natal. Ah, negócio. Aí, ó. Negócio de Natal. Negócio de Natal, os enfeitinhos, ó. Muito bom. Todos aí, todos intactos. Parece que estão, né? Mas também tem isso aqui. Essa bichinha aqui é resistente, gente, ó. Um tanto. Ux! Nossa senhora. Ux! Custa achar os negócios. Ux! Isso não é bem de Natal. Não é Natal, não. Tudo bem, doce também. Tá jóia, tá ótimo. Ó, começou a chover de novo, gente. Aqui, ó, acho que é a tampinha daquele ali, eu acho. Ou não? É. Oi. Ah. Ou não, é? Não sei. Eu acho que é. Ué, ela era alta assim, será? Não, gente, sei, mas isso aqui é um milagre não ter quebrado. Porque eu tinha outros desse aí. Mas olha só como é que esse trem é fino. Eu usava na decoração. Não é ainda. Não é ainda não, essa aqui é de outro. A desse aqui vem por mas fora. Pelo menos quebrou, né? Pelo menos gente, quebrou. Olha aqui. Ó, eu vendi uns desse aqui. Toalhão de praia. Mas Minas não tem praia. Minas não tem praia, mas tem piscina. Tem lago, né, minha gente? Mas nós tem corvo. Deixa eu levar pra lá esses aqui. Aqui tem um negócio aqui. Olha o quanto tá embrulhado, gente. É, o que é isso? Não sei também não, mas vamos cortar. Nossa, mãe, esse aqui é grande. Nossa, esse aqui tá grande e pesado. Tá chupando. Gente, uma ideia aí pra quem... Nossa, aqui tá até de etiqueta, mas não foi eu que comprei não, isso aqui foi eu que ganhei. Viu, gente? É meu, isso aqui foi... Aí, eu ganhei e serviu pra poder... Nossa. Uma taça embrulhada desse jeito. E suja. Suja ainda, gente. Ah, não acredito, no coração, nem lavou pra trazer, olha isso. Tomaram o vinho lá na despedida e falou assim, eu vou levar ela suja mesmo. Mas eu acho que foi mesmo. Você deixou umas taças lá pros meninos? Oh, eu deixei, foi uma caixa de copo lá. Porque, gente, eu tinha taça demais. Muito copo. Tem toalha, temos de rosto. Fica aí uma dica, né, amor, pra quem vai
embalar aí coisa pra... Tem que embalagem muito bem embalado. Porque senão... O coração embalou melhor do que eu quando eu estava lá. Um projetor meu que eu tinha lá. Eu então... acho que ele não fez melhor que eu. Projetor. Quebrar alguma coisinha é inevitável realmente, viu? Que é... Nossa, é difícil. É. Projetorzinho, ó. Ah, isso aqui é o... É o jogo de... Agora, ó, toalhas pra mesa de festa, tem um monte também, se quiser comprar. Ah, eu vendi algumas, vocês viram lá, né, gente? Eu vendi algumas, não, vendi muitas, mas eu trouxe algumas. Porque é sempre bom você ter algumas toalhas, né? Se você quiser fazer... As roupas dela tá tudo dentro das caixas. Nossa, pedi uma meia. Quatro, gente. Um joguinho de quatro, é muito bom ter tigelas também. Mais taças. Mais taças. Esse aqui eu não tô entendendo. Por que eu embrulhei tanta taça? Por que você trouxe essa taça assim embrulhada assim avulsa? Não tô entendendo. Também nem eu. Nossa, essa aí é gigante, hein? Credo. Tamanho da danada. Trouxemos até a abóbora dos Estados Unidos. A broba. Pra decorar. Ah, já tá na época de decorar. Halloween. Tá na época, gente. Aquelas três abobrinhas minhas, vocês lembram, né? Né? Que eu não colocava muito decoração de Halloween, não, mas eu gostava de alguma coisinha assim de outono. Natal. Inclusive agora é outono lá. O povo tá que decora, né? O povo tá que decora. Ah, essa aqui também é bem linda. Ui, acho que quebro daqui. Verdinha essa. Vou ter árvore de Natal grande, gente. Mas pequena nós vamos ter, né, coração? Não, vamos fazer, plantar um pinheirão grande ali do lado de fora. Plantar não, já temos ali, vai ser nossa árvore, grande. Pô. Ah, ali, ó. Não, aquele miudinho lá, não dá nada, não. Fico roxo. Fico roxo. Não, fico roxinho. Então bota uma lâmpada nele e encheu, viu? Tava lá pra vender. Coloquei aqui do lado de cá, ó, embolado aqui em cima aqui, mas tinha um monte de toalha e roupa ali por cima. Olha. Aí, ó, como ele fez, ó. Tudo aí, ó. Pacotado. Pra... Bem pacotado. Peraí, gente. Esse jeito aí foi. Esse, ó, quem for embalar aí, ó, pode comprar esse papel grosso aqui, ó. Então, que papel maravilhoso. Esse é um papel grosso. Esse papel, ele protege. Bem que mesmo. Papel maravilhoso, gente. Olha pra você ver. Uma jarrona aqui, eu acho. Muito, muito bom. Ah! A tampa. A tampa. Tudo bem. Tudo bem. Ô, Larido. Tudo bem, né, gente? Fazer o quê? Quando quebra lá, quebra cá. Nem a tampa da miséria quebrou. É a tampa daqueles vidros lá, diferentão. Aí. Então. Ficou sem a tampa agora. Pronto, agora virou um jar de fulore. Tá, tem esse daqui também, ó. Vamos ver se a tampa dele a gente acha. Carambola. Quebrou aquele lá, mas nós já achamos essa tampa. Provavelmente tem um outro... Eu tinha alguns de modelos diferentes desse aqui. Eu não sei se eu cheguei a vender algum. Ah, já quebrou. Trincou lá na embaixo lá. Ó. Daqui tá dando pra ver o trincado. Oh, incrível. Trincou. Uau. Trincou. É, às vezes tem outro, né, gente? Que essa tampa aqui não serve. Ah, ou é desse? Pode ser desse. Ah, é desse aí. É, deve ser daquele ali. Não sei se tem algum outro por aí, não. Tem outro aqui, ó, do, ai, gente, do joguinho, ó. O joguinho, bora, coloca na... demais, né? Perto da televisão, ficou bonito esse aqui. Na mesa também, né? Entre muitas vasilhas do coração, chega uma coisa minha. Ó. E esse aqui é isso? Boa, hein, menina? Tem o quê? Esse aqui é de pregar. Ah, tá. Não, mas dentro dessa aqui, no fundo aqui dessa, tem ferramentas dele. Daqui a pouco a gente tira aqui. Top. Essa aqui é a top. Nossa, que essa aqui é a que eles usam pra fazer o... É, pregar as madeiras quando começa a casa, porque ela prega prego grande, assim, desse tamanho, uhum. Assim. Aqui eu tô usando um pequenininho aqui, que era o que eu tava usando lá no dia, ó. Uhum. Você põe a bobina, mas é aqui eu prego, ó. Uhum. Tá vendo? Top, top. Essa aqui é boa. Esse aqui é pneumática, tá? Você liga no compressor e aí dispara. Muito boa, bom, esse aqui é bom. Bom. Hã? Os pratos de vidro. Ó, eu achei que era seu. Ah, tá.
pratos aqui, gente, ó. Bem lindos. Mas são acho que só 8. 8 ou 10, não sei, gente. Pratos não, são pedaços. Acho que é só lá mesmo, né? Também, né? Porque colocar o prato de jantar em cima, né? Não são muitos, não. Mas dá pra fazer uma mesinha posta bonitinha, né? O que mais, amor? Vamos terminar, gente. Quebrou aquilo ali, né? Aquela tampa lá que o coração deixou cair. Essa jarra, ela trincou, hein? Tá vendo? Aqui, ó. Trincou aqui. Ah, isso aqui você vai gostar, coração. Que é isso? Filma aí que você vai gostar. Seu ferro! Ihuuu! Aê! Aê sim, hein? Até parece que passa a roupa. Aqui tá até novo. Oh, gente, daqui dá pra ter uma base, né? O tanto que a pessoa passa roupa. Tá novinho. E é velho esse danado, viu? Nossa, mãe. Ixi, nem lembro, gente. Isso tem uns 10 anos. Ah, não. Quebrou. Estragou um negócio no coração. Quebrou a pecinha aqui, o ó. O pininho dele, da mesinha dele, gente. Deve estar por aí. Gostar tanto mesinha. Olha aqui, menina. Queimado. Deve estar por aí, em algum canto. O problema é que agora tem que sacudir bem tudo, né? Sacudir aquelas peças lá também, que estavam aí. Falta isso aqui pra levar lá pra dentro, gente. E eu tô aqui pensando onde tá a parte dessa daqui. Gente, não é essa aqui, não. Não é, não. Eu não tô tão enganada assim, não. Ela não tava assim dentro aqui, ó. Tá vendo? Até que ela nem senta, nem fica direitinho, ela não apoia muito bem. Ela era aqui fora, aqui, ó. Será que eu já peguei ela ali dentro? Ou de repente... É, tem, lá dentro tem coisa que eu não abri completamente, né? Não tirei do plástico, pode ser também. Isso aqui é da... Que esteja, né, é, gente? Acabou. E aí, daqui dos vidros, aconteceu esse, né? Que quebrou aqui. Mas essa daqui até dá uma... Se quiser usar esse aqui com aquele lá, ó. A gente faz de conta que a tampa é dele, ó. Tá vendo? É. Esse daqui é um modelinho compridinho, ó. Mas eu vendi um pouco desses aqui. Eu tinha muitos desses vidros. Porque eles são bem legais pra você colocar em mesa, né? De festa, com alguma coisinha dentro. Bala, ou suspiro, ou qualquer coisa. Ou somente de enfeite. Você pode colocar flores, né? Enfim. Então eu usava bastante. Essas duas piquititicas aqui eu amo, porque elas são menores. Então pra colocar numa mesa com diferentes alturas também, fica legal, né? Caso de bolo com alturas diferentes. E é isso. Ali é o... Só minhas ferramentas. Como é que chama isso aqui? Projetor do coração. Ali tem outra mesinha dele. Mesinha de... Fazer as festas. Ei, vou te falar, viu? Dá pra fazer umas festas, hein? Nossa. O coração vendeu muita coisa dele de fazer festa, mas... É. Aí tem minhas caixas de som, as caixas de som. Ali tem umas ferramentas minhas. É, você vai mostrar pro pessoal aquela lá? Ah, depois eu mostro. Depois aquela tem bolsol, a serra de mesa. Mas deixa eu mostrar aqui no chão ali umas ferramentas dele. Tem aqui as pinadas de pregar, não sei como é que é o nome que fala aqui no Brasil. São todas pneumáticas, não sei. Acho que é pinadora ou pregadora, não sei. Então estão todas aqui, ó, todas de... Já trouxe até com prego já. Uhum. Até com a bobina de prego. Que beleza, né, gente? Que pode trazer essas máquinas aí, ajudam demais, né? É, o pessoal que faz esse tipo de trabalho aí lá nos Estados Unidos quando vem embora, né? Traz tudo. Traz tudo e vai trabalhar também aí no Brasil. Você quer, você... Não que não tenha, não tô dizendo que não tenha aqui não, no Brasil. Não, que tem, mas é mais fácil você já trazer de lá, né? Né? Porque são muito caros esse aqui. É. Só que você liga no compressor, ó. Pá, pá. Você tá lá em cima, ó, você pendura aqui na, ó, no cinto. Eita, mas se pendurar e cair no pé, hein, tem que estar com aquelas botonas lá, hein. Não, mas não cai, não. Aquela botona sua de ferro lá. Não, você, lá tem, você usa um cinto próprio, né, um cinto pra de segurar? Couro, é. Ah, tá. Aí você põe ela, fica bem presa. Mas só, ó, isso aqui. Quem trabalha com carpintaria que que utiliza prego, você tá doido, isso aqui é uma mão na roda. E a chuva voltou a cair, minha gente. E nós tá aqui raspa a água. Eita, não vai nem precisar se lavar essa varanda amanhã, ué? Já ficou pronta. É. Que bom, né, gente? Que beleza a chuvinha. Eu fico preocupada ali com as minhas plantas alagando ali, mas ao mesmo tempo, graças a Deus, né, precisando, nós estávamos. Então, eu estou aqui pensando assim, tomara que esteja chovendo lá em Valadares também, lá na minha mãe, sabe?
Também. E nos demais lugares, né? Que na verdade estava aí uma seca danada, né? Tomara que esteja também caindo uma aguinha por aí. Me fale aí, tá? Tá chovendo por aí? Tomara que sim. Aqui tá chovendo. Aquele videozinho da mulher, né, gente? Quem já ouviu? É no zap. É no zap, não é? Que tinha aquele videozinho? Tá chovendo aí? Aqui tá chovendo. E aí, filho? Veio de sacola na cabeça. Gente, o Adam hoje tá em casa. Veio de sacola na cabeça. Mas enfim, tá caindo agora, mas tá caindo pouca, né? Quer ir embora? Ah, ele veio trazer a sombrinha. Mostra pro pessoal a sombrinha. Cadê? Sombrinha. A sombrinha. Vocês vão embora? Eu vou embora. Veio trazer a sacola pra gente. Ah, meu amor, obrigada. Olha aí a bagunça que a mamãe e papai fizeram. Olha isso aí. Que é isso, hein? Vamos levar lá pra dentro agora. Gente, considerando que foi muita coisa de quebrar, quebrou pouquíssima coisa, né? Não, quebrou só a jaca. Quebrou só a jaca. É a outra pra você. Não, agora tá de boa, filha. Essa aguinha que tá pingando aí não molha, não. Mas obrigada, tá? Por ter vindo trazer a sacola pra gente. Enfim, minha gente, agora já rola aquele café da tarde, porque choveu, já tá mais fresquinho, né? Já podemos fazer mais um cafezinho pra gente tomar. E vamos finalizando por aqui. Espero que vocês tenham curtido, tá? Fiquem todos com Deus. Até o próximo. Se você, se você vai mudar, embrulhe bem. Mas tome mais cuidado ainda na hora de desembrulhar. Não pode desembrulhar, senão você quebra o negócio, né? Mas é isso, gente. Um beijo pra vocês. Fiquem com Deus. Até o próximo. Tchau.